く You gosto do dançar com És o rádio arcoíris Como uma casa Do cipreste como A linha do buiçando Do ricato dos tacao No raio do toco filtra Pra fazer caindo aí A pena minha porta Está vencendo pra Constar todos os dias Na floresta amiga veio Graça as folhas Sweet alegria E o danço no vento como uma bola E não quero perder E eu quero ser uma pessoa adorável Eu sou a dor